Cristiano. Por que tu estás? Este aqui é o doce de dois, man. Eu não estou lá muito bom neste. Quer dizer, estou a brincar, eu não sou bom em nenhum. Man, eu gosto de jogar este jogo, mas não sou lá muito pro nisto. Isto. Lá me cago o juízo todo. Se calhar vamos lá mostrar só uma partida. Não estamos aqui toda a vida. Vocês estão aí, man, como é que seca? A ver um novo jogar, man. Isto é triste completamente. É long. Já fomos todos para o caralho. Morreu. É para ver, o resto é para ver. Nobody cares. Eu acho que eles não conseguem nem ouvir nem ver o que é que nós escrevemos, mas não tenho certeza. Conseguimos, pois. Eu acho que seria muito bom. As pessoas vivas, não sei. Better not, I didn't know. Oh my god. Oh my god. Como é isto que roubo de... Ah, que assiste! Lá, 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 lá! Que assiste, meu! Lá, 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 lá! Olá! Olá, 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 olá! Shit.
agora, pessoal. Please.